Uma telespectadora da capital entrou em contato com a nossa produção para pedir ajuda. Ela tem parreiras em casa e quer saber como resolver os problemas das uvas que amadurecem de forma diferenciada em um mesmo cacho. Dona Maria Faro plantou uma parreira há cinco anos no quintal de casa. Há três, ela começou a produzir e os frutos sempre nasceram doces, amadureciam no tempo certo. Os cuidados com a planta sempre foram muitos. Mas este ano, apesar da produção de uva ter sido muito grande, ela veio com problemas. Cada cacho está com três tipos de amadurecimento diferente, caindo as mais maduras, e está com uma espécie de um fungo, que as, as folhas estão amarelas e estão enrugando. Aí a dúvida que eu tenho é essa: que eu não sei o que fazer, porque eu não uso nada de produto químico, é só orgânico. As uvas são da espécie Niágara, ideal para a região, mas tem um problema: é que o espaço para o crescimento da raiz é pequeno. O engenheiro agrônomo Antonino Campos de Lima veio ajudar dona Ana Maria a saber o que está acontecendo com a parreira dela. Ela, aqui no quintal da casa, está em condições artificiais de cultivo, ela não está ao campo. E. Uva, de modo geral, as parreiras, sentem muito a questão do excesso de água. Tanto a falta como o excesso são prejudiciais. A área radicular dela já ocupou praticamente toda a jardineira da casa. Então, há um problema fisiológico no metabolismo dessa planta. Outra coisa é que, pela primeira vez, algumas pragas estão tomando conta das folhas da planta. O agrônomo ensina o que fazer. Se ela quiser preservar a parreira, vai ter que perder um pouco desse quintal aqui, aumentando essa área da, de raiz, porque há uma impermeabilização do solo, não há uma drenagem. Nessa época do ano, como acumula muita água em decorrência da chuva, é comum que isso possa ocorrer. Então, é um problema fisiológico, excesso de água no sistema radicular, e em decorrência disso também. Ocorrendo no início de ataque, que talvez nem justifique a aplicação de um fungicida à base de cobre, um mancozeb, qualquer coisa assim, porque ainda é um ataque muito efêmero, muito pequeno. A produção está muito boa dela e o problema todo que está gerando é o um amadurecimento irregular das bagas do cacho. Por, quantidade Por conta, é acredito que a questão metabólica do, do solo, a questão do excesso de água na raiz. E se continuar ocorrendo esse amadurecimento irregular, uma das coisas também, uma sintomatologia que a gente percebe na folha é carência de microelementos chamado boro. Aí uma pulverização foliar com ácido bórico ou com o boro solúvel, isso a gente compra na é? casa de agricultura, 0,05% de, de o percentual dele. Mas isso nas casas eles orientam como aplicar né? e corrige essa questão do microelemento, porque isso funciona na deformação do cacho a falta do microelemento. Ficou mas satisfeito foi. com as orientações? Muito. <laughs> Esclareceu bastante. Porque a minha preocupação, eu sei que aqui está encharcado, eu sei que a uva não pode ter água em excesso, mas eu não, não tinha como eu ia fazer, eu, eu, porque eu sei que eu já comprei a casa assim, eu sei que embaixo, eu sei que é, é laje. Por sugestão, você não pode até elevar um pouco mais a altura e colocar um, uma cerâmica contornando cada umidade na parede, porque melhora até... A cultura quase da torneira ali melhora um pouco a quantidade, quanto mais solo, melhor para ela.